os amigos e amigas que sempre nos acompanha, Pablo Joás, TV Vaqueira. Ah, gente, a gente está no meio da natureza, no meio da caatinga, que é uma caatinga preservada, tem muita coisa bonita. Olha que linda. Estamos fazendo aí uma caminhada. Isso é uma trilha nova, é a primeira vez que eu estou fazendo essa trilha. Convido a todos a estar nos acompanhando aqui, ó. Como vocês veem, é uma mata mesmo. Uma mata fechada perto de um baixio. Tem essa trilha aqui, não sei onde vai dar. Ó, andacaru. Andacaru antigo. Os bichos estão todos voando de um lado para o outro. A gente escutando os pássaros, a vegetação. Caatinga sertaneja é a nossa floresta, viu? Aqui aqui chama de quipá. Ali é o cacto. Cacto sertanejo. Importante demais, Hugo. O bioma caatinga, né? Tem aqui no Nordeste, uma parte lá do Sudeste, ali no Norte de Minas, ainda tem também caatinga. Eu sinceramente, ó, por aqui deve ser muita água. Eu não sei onde é que vai dar essa trilha, mas eu vou seguindo aí com todos vocês, vocês que gostam de acompanhar o nosso trabalho, né, na TV Vaqueira, vai conhecendo. Ó, isso aqui é aroeira. É de aroeira. Isso aqui, ó, urtiga. Urtiga, ninguém pode tocar nisso aqui. Isso aqui é mameleiro. Isso aqui é o que tem mais no sertão. Tem região que tem mais é mameleiro. Ali é o mandacaru. Isso aqui é a catingueira conhecida. A árvore que deu nome à vegetação do sertão, né? A catingueira. Olha que linda essa borboleta, ó. Olha que linda. Linda, linda, linda. Ó, aqui desce muita água, pelo que eu tô vendo. Aqui para baixo tem um baixio. Vamos ver até onde vai dar isso. Ó, aqui. Pé de mandacaru antigo. Essa árvore aqui já tá morta. Ó. Árvore bem antiga, morreu. Tem que ter cuidado com a abelha, que é danado para ter abelha nessas árvores antigas. Então, não é bonito o nosso. Olha ali, eu estou vendo ali um pé também de. Um pé ali de aveloz. Vou ver se eu vou lá para mostrar a vocês o que é aveloz. Isso aqui é o xique-xique. Rapaz, aqui é uma mata mesmo. Primeira vez que eu estou me aventurando por aqui. É uma mata mesmo. Ó, um grande pé de aveloz, ó. Aveloz é isso aqui, ó. Eu fiz uma matéria uma vez, mostrei também. Bonito aqui, viu? Aveloz é isso aqui, ó. Ó, ele só tem esse leitinho. A pessoa bota na verruga e aí cai. Dizem que cai, né? A gente usava quando era criança. Olha que lugar bonito, rapaz. Será que vocês estão escutando? É um pássaro que anda pelo chão, William. Olha ele falando. É a famosa
codorniz. É a famosa codorniz. Eu acho que é a codorniz. Olha os pássaros cantando, ó. Tinha me falado dessa, ó, dessa trilha, eu não conhecia. Resolvi mostrar a todos vocês que está sempre acompanhando aí o nosso trabalho. Vamos ver aqui onde é que vai essa trilha. Até onde der para a gente ir, a gente vai. Eu creio que já está perto. Perto já de chegar num baixio. Outro pé de avelãs ali. Tá uma mata aqui muito bonita, viu? Olha que flor bonita. Flor do nosso. Linda, linda. Eita. Ó, tem outra trilha pra cá, ó. Esse é um passarinho. Canta diferente. Eu vou seguir aqui no mato para ver onde é que vai dar. Se a TV vaqueira, né? Se aventurando. Eu gosto dessas aventuras, não é coisa. Diz que parou aqui no baixio, ó. Olha, gente, aqui já é baixio, ó. Passarinho grande ali, viu? Olha ele ali, ó. Bem grandão, logo viu o canto. Olha. Olha aqui que legal que eu descobri aqui, ó. Que tem uma casa, ué. Uma casa antiga aqui no baixio, só as ruínas. Você vê, né, gente? Já morou aqui uma família nesse lugar. Já morou aqui, ó. Telhas bem antigas. Então você aí que é de Salgueiro das Antigas, talvez saiba aí quem já morou nesse lugar. Tá aqui as ruínas, as paredes eram bem grossas, ó. Tem uma casa aqui. TV Vaqueira descobriu, fica bem pertinho do baixio, no final, aí é tudo água, tudo baixio, baixio grande, ó. Tem uma cerca para ali, ó. Então aqui tem uma casa antiga, a gente descobriu que só ficou as ruínas, ó. A lembrança de alguém que morou aqui. Alguém que morou. Eita. Lugar bonito, né? Nossa natureza é muito bonita, viu? TV Vaqueira trazendo aí para todos vocês. Eu me sinto muito bem quando eu estou assim nesses lugares. É um lugar que eu gosto. Ó. Tudo baixio, ó. É como se fosse um pantanal. Pantanal sertanejo. A água vem aqui, ó. Imagina aí o tanto de vida que tem. Ó, aqui, ó. Ó, a casa ficava bem na beira do canal do Pantanal aqui. É a barragem Chico Rosa ainda, viu? Eu acho que aqui ainda pega parte da barragem Chico Rosa, um lugar muito bonito. Espero que vocês estejam gostando e estar conhecendo aqui no trabalho da TV Vaqueira. Um abraço, gente. Cabo Joás, TV Vaqueira. O Sertão se liga aqui. Olha que lindo.